Chosen pode voltar para a quinta temporada de Cobra Kai. É isso mesmo que vocês estão ouvindo. Nós nem sabemos ainda nada sobre a quarta temporada e já está rolando vazamentos da quinta temporada. No vídeo de hoje eu quero falar sobre essa notícia e o que podemos tirar disso. Porque não tem nem como fazer teoria, a gente não sabe nem o que acontece na quarta temporada. Imagina agora na quinta. E como o Chosen pode voltar depois de todo o arco maravilhoso que ele teve nessa terceira temporada. Vocês conferem tudo isso agora. Honk. I'm glad. Ah, então quer dizer que está no ar mais um Nerd Fusão. Nesse caso, vamos assistir. Saudações combatentes, eu sou André Pacheco e você está no Nerd Fusão, nosso programa sobre a cultura nerd. Tamo aí na corrida para chegar nos nossos primeiros 50 mil inscritos aqui no canal. E falta pouco, meus amigos, então se você caiu de paraquedas aqui no canal e ainda não conhecia ou não era inscrito, já senta o golpe da garça agora no botão de inscrever-se aqui no canal e ativa aí o badalo para receber sempre em primeira mão as últimas novidades sobre Cobra Kai. E quando eu falo novidades, é novidades mesmo, já temos mais de 150 vídeos aqui sobre Cobra Kai. Mas vamos lá, que história é essa que tá rolando aí do retorno do Chosen como confirmado? Que maluquice é essa? Tem um portal bem conhecido chamado Dead Hashtag Show, e ele já trouxe várias informações de Marvel, DC, filmes em geral. Eles têm canal no YouTube, Instagram e um site oficial. E eles trouxeram a notícia hoje como confirmado 100% e com exclusividade, tipo, que só eles conseguiram essa confirmação, de que o ator Yuji Okimoto estaria voltando para a quinta temporada de Cobra Kai como Chosen e que ele teria um papel de destaque na quinta temporada. Deixa eu ler para vocês aqui na íntegra exatamente o que o site falou, se liga só. Podemos compartilhar com exclusividade que Chosen Toguchi, interpretado por Yuji Okimoto, retornará a Cobra Kai. Também podemos compartilhar exclusivamente que ele terá um papel de destaque na quinta temporada. Nenhum outro detalhe da trama foi revelado até o momento. O autor Nick Santos, ele não menciona de onde ele tirou essa informação que ele considera exclusiva do seu portal. Mas antes de entrarmos aqui nas teorias, eu preciso falar para vocês que eu entrei em contato com esse Nick Santos, entrei em contato com o portal, entrei em contato com o próprio ator, mas até o momento ninguém me respondeu dando essa confirmação. Mandei mensagem inclusive até para os criadores da série, mas até agora zero de respostas. Mas cabe aqui pra gente ficar imaginando. Mas como seria um retorno do Chosen para a quinta temporada, sendo que a gente não sabe nada da quarta temporada? Na minha opinião, para ele voltar depois de tudo que ele fez na terceira temporada, que foi espetacular, um retorno dele teria que ser para algo muito importante. E é lógico que nesse texto ele já menciona que ele terá um papel de destaque. E o que seria um papel de destaque? Nós já fizemos vários vídeos aqui fazendo várias teorias de quem poderia ser o campeão desse torneio. Já especulamos aqui que o Rob poderia ser campeão, já especulamos que a Samantha poderia ser campeã, que o Dimitri, enfim. Mas quem sabe uma vitória do Miyagi-Do seria um bom motivo para o Chosen conhecer a América. Então imaginem que o Chosen pode vir conhecer a América para saudar o campeão de All Valley. Seria um bom motivo para ele fazer parte dessa quinta temporada. E uma outra teoria também poderia ser uma homenagem ao Sr. Miyagi. Seria bem legal ver o Chosen visitando o túmulo do Miyagi junto com o Daniel. Seria incrível. Mas é óbvio que isso não seria suficiente para mostrar um papel realmente de destaque. Talvez para unir forças para combater quem? Terry Silver e John Kreese. Seria uma excelente alternativa, principalmente se o Cobra Kai vencer o torneio. E outra coisa que não podemos descartar também, é lógico, é a presença de Mike Barnes nessa quinta temporada. Quem já acompanha aqui o canal e assistiu as entrevistas que eu fiz com o ator Sean Cannon, tá mais do que provado que ele vai estar na quinta temporada. Eu não tenho mais nenhuma dúvida quanto a isso. Mas será que teria espaço para tanto sensei reunido junto na mesma temporada? Imagina, Daniel, Johnny, Chosen, Mike Barnes, Terry Silver, John Kreese. Aí já tem a Julie Pierce, que pode aparecer também, que tem muitas especulações. Imagina o torneio da terceira idade em All Valley, seria sensacional. E também teria a possibilidade do Daniel voltar ao Japão na quinta temporada. Até não dá pra descartar essa possibilidade. Mas eu acho muito difícil repetirem isso. Faria muito mais sentido, tipo, reunir todo o Miyagi-Do com o Chosen, a Julie, e fazer todo mundo ir pra cima do Cobra Kai, pra virar tipo um Vingadores Ultimato desse universo. Mas assim, fazer qualquer teoria sobre isso sem saber nada da quarta temporada seria completa maluquice e insanidade aqui da nossa parte. Mas, se vocês são tão malucos quanto a gente, deixe aqui nos comentários quais são as suas teorias e como vocês gostariam de um retorno do Chosen. Comenta aí que eu terei o prazer de responder a todos vocês. Por enquanto é isso, eu vou ficando por aqui, um abraço a todos e Cobra Kai nunca morre.